O João tá na beira do rio, mas tá na caixa. A Neide tá passeando com o gigante e tá na caixa. A Bia tá na caixa rapidinho antes de chegar no trabalho. A Cida tá na lotérica e tá na caixa. O Caio e o Luiz também estão. No campo, na cidade, na estrada ou na...